Muito bem, caso semelhante acontece no bairro de Fátima. O bairro de Fátima foi contemplado com o início da pavimentação asfáltica ainda no ano passado e não se sabe o motivo, se é falta de pagamento, falta de dinheiro, não se sabe o motivo correto. O bairro de Fátima também encontra-se em situação de abandono. A Rua da Igreja e a Rua da Liberdade, o Rodrigo vai botar imagens agora na tela para a gente. Se encontram realmente em estado deplorável. As pessoas não têm a dignidade de entrar em suas casas. A situação realmente é crítica. Essa aí é a Rua da Liberdade. Ela foi iniciada a pavimentação. Esse local estava completamente revirado. Foi colocado bueiros de água para drenagem de água pluvial, manilhas. Foi feito a cobertura e esperavam apenas colocar a massa asfáltica em cima. E, infelizmente, o que aconteceu foi que a enxurrada veio, levou o serviço pago pelo contribuinte, o contribuinte pagou por esse serviço está sendo levado enxurrada abaixo, e nada mais foi realizado. A gente espera que a prefeitura dê respostas o mais rápido possível sobre esses casos, tanto do setor Maracanã, quanto do Monte Sinai, Nova Araguaína, e essa é a situação da Rua Liberdade, no bairro de Fátima. Uma rua que recebeu o bueiro, que teve a participação da comunidade. Pessoas aí cederam suas áreas para poder esgotar, receber água pluvial. Então, uma situação realmente deplorável, vergonhosa. A população não precisa de passar por isso.